Olá, meu nome é Fábio, sou aqui da Padaria Oliveira. Fizemos agora com a iBeat aí o sistema, a implantação, novo sistema dele de comando eletrônica, que trouxe pra gente bem mais tranquilidade e facilidade na hora de controlar e gerir todas as nossas comandas. Isso também facilitou a vida do cliente, uma vez que ele agora pode saber tudo o que ele precisa e que está consumindo.